Oi, meninos e meninas, bom dia! Mara Silva, dicas e receitas, chegando para mais um vídeo. Mais um dia, mais um amanhã, o Senhor Jesus me deixou aqui. Então, como que eu tenho que viver esse dia? Tirar a tristeza daqui de dentro e mandar um sorriso para vocês e mandando muita energia positiva para vocês. Vamos tomar café? Tá eu e a cara de pau aqui tomando café. Bom dia. Eu já cuidei dos passarinhos. Estão escutando, ó? Estão lá fora. Eu fui cuidando devagarinho. E o Júnior foi colocando lá fora pra mim. Né? Aí agora, esperei a hora do remédio, né? Que eu tomo da tireoide. Tem que ficar meia hora sem comer nada, né? Ver nada. Aí, agora eu tô tomando café. Vou fazer um macarrão agora pra deixar pronto. Pra quando a gente chegar, né? O meu macarrãozinho. Que eu vou sair, vou na clínica, vou no médico. E vou tentar descer a escada daqui de casa, a escada da rua, né? Hoje amanheci com bastante dor. Ontem eu ainda arriscava, né? Andar assim, sem segurar. Mas hoje tem que segurar nas paredes, na mesa. Tudo quanto é canto. E é isso. Mas eu tô gravando esse vídeo pra agradecer todas vocês que compareceram na minha live. Todas as minhas maretes. Gratidão, gratidão e gratidão, hein? Se sinta beijada todo mundo. Todo mundo que apareceu. Você. Vocês que ficaram na moita. Pensa que eu não sei que fica a gente na moita. Deixou pelo menos um like, aquele dedinho de gostei. Vamos combinar. Minha live é uma live muito abençoada. Até quem nunca apareceu na minha live, como Melry Reborn, que é amiga da plataforma lá do canal Mara Boneca Reborn, gostou. Melry, beijo pra você, minha amiga. Quando eu fizer live, vem de novo. Vou te procurar lá no Instagram pra gente ficar ligadinha na bagaceira. Né? Então, todo mundo, ó, rostinho limpinho. Não fiz nada no rosto. Nada. Né? E hoje eu tô assim. Quando terminou a live, eu tava toda empenadinha, segurando nas coisas, mas valeu a pena, né? Deu para terminar a live com vocês, né? E eu só tenho que agradecer a vocês, meninas e meninos. Fala alguma coisa aí, Ana Carla. Fala nada. Ela agora comprou um negócio, já não escuta quando eu chamo. Agora deu uma de surdez aqui em casa agora. Agora comprou um negócio? Pega aí pra me mostrar pro pessoal. Aí ela fica com esse troço na cabeça. A caixinha de som chega até gagueja. Ó. Aí ela bota esse treco aqui, ó. E fica. E eu tô. Ana. E ela tá lá. Ana. Aí eu tenho que fazer. Ana! Tá vendo? Olha aqui. Dorme com esse barulho. Sei que a Ana tem na... Ah, não. Sei que a Ana tem na cabeça esse fone de... É fone de ouvido, É. isso? Fone de ouvido. Eu já falei e não falo mais. Never, não. O uso excessivo de celular. É direto. Às vezes eu falo. Ana, vai dormir um pouco, porque não pode ver uma cama. É ela e Luna. Luna agora aprendeu a ir para a cama da Ana. Às vezes a Luna some. Na cama da Ana. Na cama da Ana. Tá demais. Ela tá demais. Eu falo, Ana, vai dormir, porque gosta de dormir, né? Ela fica ali, às vezes no escuro, no celular.
né? Uma coisa é a gente chegar a conversar, outra coisa é ficar ali gastando o olho, vendo cada bobeira, e acredita em tudo que vê. Acredita em tudo. Quer mais pão, não? Ela vai ficar com fome, hein? Nós estamos comendo pão de sal. Tem esse pão aqui também, ó. Tem pão com recheio de goiabada também. Mas eu quis comer o pãozinho de sal, né? Tô empurrando aqui um pãozinho de sal. Como parece que eu comi? Tá mexendo no estômago, hein? É. Estranho. Ela come. Escutou o que ela falou? Ela come, parece que ela não comeu. Que parece que tem um dragão de Komodo no estômago dela. Ou senão, o desfile da Grande Ria, Escola de Samba aqui de Duque de Caxias. É o estômago dela. Sem falar que ela toma as coisas, ela faz um barulho tão grande na garganta, a garganta profunda. Eu falo, Ana, tu vai machucar a garganta. Eu falei pra ela, né? Vai tomar café ou um suco? Toma devagarinho, bota pouquinho. Não, ela, não sei se ela bota uma talagada de tanto. Falei, Jesus amado. Eu quero ensinar boas maneiras para ela, mas ela não quer, pessoal. Não quer. Vou deixar assim, né? Vou deixar assim. Tá um tempinho fresquinho agora. Mas é isso, pessoal. Eu vim compartilhar com vocês, mesmo para agradecer a presença de vocês aqui na minha live, né? Café da manhã, agora só com Mara e a peregrina da Ana Carla. Às vezes só comigo, hein? Quando ela acima de meter o pé, que a batata dela tá assando, aí Ana Maria pega essa, ela vai pra tua casa. Ela vai pra sua casa. A próxima que ela aprontar, ela vai ou vai pra tua casa ou vai pra casa da Ema, mãe do jacaré, porque fica tudo no pântano ali. Né? Tá aqui, ó. O que que você tem na cabeça? Não, o fone de ouvido eu Fale. sei. Já falei pra ela. Fone, celular, é caixinha. Caixinha. Gordinho da boina. Deixa aqui. Quê? Do Carrefour também. Isso já, essa história já tá velha, antiga. Já passou. É. Ah, mas como você gosta de reviver o passado, então, minha filha. É, porque o tal do Leandro ligando. Se ele liga pra cá, é porque ela fica procurando ele. Com certeza, pessoal. Tenho certeza que ela fica ali no quarto, ela fecha a porta do quarto, ela pensa que eu não tô ligada nela. Ela fica atrás do cara. Atrás do cara. E isso que o cara falou que ia fazer dela churrasquinho. Pronto, falei. Saiu. Pronto, falei, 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 falei. Churrasco como? É galinha? É aquele que é o nome daquela carne? Que o Lulia daí não deu? O quê? Que o Lulia daí não deu? O nome daquele Picanha? Nem costela de boi, quanto mais picanha, alcatra. Não, mas é, pô, vamos combinar. Ela morou com ele uns 4 anos ou quantos anos foi? foi 4, vem aqui porque no Natal, cheguei aqui, no Natal, né? Ela não sabe quantos anos. Eu sei que ela sumiu um bom tempo daqui. Eu, pra mim, ela tinha ido de ralo. Sumiu a mulher. Falei, caraca, maluco. Ana sumiu, gente. Será que a Covid. Nem posso falar. Será que levou a Ana? Aí um belo dia ela apareceu. Ai! O cara nem deixava ela sair de casa. Aí ela vinha pra Caxias comprar alguma coisinha, não tinha mimo, não tinha nada. Mara, eu vou aí que eu não tenho batom, não tenho maquiagem, não tenho nada. Aí o cara bebia toda e mais uma e ficava lá perturbando ela ligando pra mim, com um muro de lamentações. Aí eu falei, Ana, qualquer coisa você vem pra cá, né? Aí, tá de pé ainda? Eu falei, né? Sempre teve de pé. E ela ficou ali. Aí um belo dia de Natal. Eu tinha ido pra casa do Bruno, ela passa o zap, tô indo pra lá, pra tua casa. Eu falei, não tô em casa, não.
Mas pode ir, me espera lá que eu tô chegando. Desde dezembro que essa peregrina tá aqui. E o cara falou que não é para ela ir lá, não. Eu já contei essa história aqui. A mãe do cara falou que ia pegar ela no cacete baiano. Pronto, falei também. Lavando roupa, sujando a cala, para ver se ela toma. Mas não toma jeito. Aí fica entrando em contato com o cara tá enchendo o saco ligando para cá. Às vezes eu estou gravando vídeo pro outro canal, o telefone dela é um escândalo. O cara, vamos falar no zap, vamos falar. Ele quer fazer você churrasquinho, então vai. Então, rasquei, vou ficar, vou mudar de cor, então. Eu tô preta. Ela que tá falando, sou eu não. Eu já falei pra ela, a mulher pode viver sem homem, querida. Né? Não precisa se desesperar. Tem que se valorizar mais, gente. Não é o fim do mundo. Né? Mas não. Se não for desejada, não tá satisfeita. Né? Se não for desejada, essa mulher, ela não tá satisfeita. Mas eu vou ficando por aqui, porque eu já falei demais. Essa boca nervosa minha. Sabe que eu fico indignada, sabe? Porque ela me deu o celular e ele falando pra ela: você não vem aqui não, que eu vou mandar fazer churrasquinho de você. Pronto, falei de novo. E a mãe dele falou que ia dar uma coça nela. Tentou dar uma coça em você, não foi? Ele entrou na frente. Ele entrou pra salvar ela. Né? Senão não ia sobrar Ana Carla sobre Ana Carla. E a mulher fica se arrastejando atrás do cara, ah, gosta de sofrer. Então eu vou ficando por aqui, vou terminar de tomar meu café, vou fazer um macarrão. Daqui a pouco vou sair, mas deixa um like, deixa um comentário e compartilhe meus vídeos. O que que eu faço com a Santa Carla? O quê? Tem que se valorizar, né, meninas? Não tem que se valorizar. Vamos combinar, né? Aqui ela tá aqui, a gente gosta dela. Mas não vou aturar abuso de Ana Carla, não. Não vou, não. Aí, Ana Maria, não vou aturar abuso dela, né? Já falei pra ela, mais uma gracinha, ela vai lá pra ficar com ele lá no Pingo d'Água. Olha o nome do bairro, Pingo d'Água. Vou ficando por aqui. O que que você tem a falar? Nada, obrigada. Pelo vídeo, coisa ontem. Pelo live Tá agradecendo pela live. Eu vou ficando por aqui, tá, meninas? E daqui a pouco eu vou me arrumar, né? Vou tomar meu banho, vou me arrumar pra ir para consulta no ortopedista. Tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau. Vai, cara de pau. Tchau. Tchau. Até combinou, né? Cara de pau.